de Sosa. El toque por abajo de Boselli. El pelotazo largo. A dividir. La baja Rodríguez. El remate. Oh, tá acreditando, vai pra Paulo Garcia, bateu direto lá dentro, gol! Prota com Norambuena, acaba por perder, Mateu Ponte muito bem na recuperação, deixa em zona central, atenção Luciano, pode ir para o remate, grande gol! Luciano Rodríguez! Domina, volta o jogo de Hitches, Garcia... Fez o passe por dentro, Luciano ajeitou, bateu, é gol! Menina de futebol, tá no Sport TV. Dispara essa bola pra frente. Goleiro uruguaio, olha o Luciano Rodríguez no meio de dois, ele ganhou! Cristóbal perde aqui a posse de bola e atenção a Luciano Rodríguez. Avança no terreno, pode ir para o remate, faz a assistência da Damiani e o golo! Marca na seleção! Fabrício Dias a meter na esquerda para Luciano Rodríguez. Ainda Luciano faz a finta. Já tem 3 golos nesta Copa América. Mete lá, certo, e está feito! Ataca. Ainda vai ser o remate forte. Que perigo! Juega Dias, ataca Uruguai. Viene para Luciano, va Rodríguez. Luciano! No. Va Cabrera, Cabrera para Luciano, Rodríguez, palo. Pau brasileiro, Brasil e Colômbia. Tá valendo, hein? Bateu de... Rodríguez, va Luciano esta vez, lucha Rodríguez, puede pasar. Sigue Luciano, ganó. Va Rodríguez para el tercero, le quiere pegar Rodríguez. El... Toca Uruguay. Se mete dentro de la área Franco González. El travesaño. Fabricio Díaz, Álvaro Rodríguez. De frente Luciano que le va a pegar, Luciano que va, Luciano. Chamou atenção que o Brasil teve dificuldades também para bater o Paraguai. Mas chega o Uruguai. No, el jugador que fue el goleador. Viene Luciano, va Rodríguez, ahora me contás. Utiliza la camiseta. Avanza Uruguay, quiere pasar a Baldo. Le queda finalmente ahora Luciano, juega Rodríguez, el toque al medio. Con lo justo Boselli, después el despeje y ahora arranca la contra. Y viene Luciano, Rodríguez. Se termina posando. Y Navaldo la levanta. Muy bien, Navaldo. Jugar otra vez con Luciano Rodríguez. Pasaron 6 años. Es verdad que este torneo también no se realizó en 2020. Entró en campo contra o México y contra los Emirados Árabes Unidos en 2022. Jogando pelo Libertad, é titular do Libertad. Olha a chegada perigosa do Uruguai. Vem chute pro gol. Abriu, vem chute de novo. Adulto, eu não sei. Mas que o Segovia trata a bola com intimidade, trata, cara. E o craque, você sabe assim, você joga a bola pra ele pra pitar, não esquece. Tem negócio de anotar na agenda, ele não tem mais agenda. Olha a bola. Levantou a bola e bateu pra frente. De primeiro. La pide Luciano Rodríguez, viene para él. Rodríguez la soltó, bien Luciano, pasó Ponte el ataque. É mais um jogo que nos traz aqui uma certeza. Continuamos a ter gols em todos os encontros desta Copa. Da seleção uruguaia, Damián García. Que belo trabalho aqui de Luciano Rodríguez. Leva tudo à frente, faz agora uma finta de Ponte e mantém a bola viva. Luciano Rodríguez, grande combinação com o Ponte. Avança agora aqui, Luciano Rodríguez novamente faz a assistência. Vai embora, se manda o Luciano Rodríguez. Abertura na direita. Toca Rodríguez, recupera Uruguai. Aqui está Luciano. Ganhou na primeira, soltou na segunda. Aí o Luciano Rodríguez pedalou, levou para dentro. Ah! Ele tentou a tabela. Pegado ali o camisa 20 da seleção uruguaia. E segue no ataque. Luciano tocou no meio, Sosa.